rapaziada do canal, sejam bem-vindos a mais um vídeo do Louco dos Carros. Aqui quem fala é o Rodrigo Lima. Se você não é inscrito, já se inscreva. Deixa aquele like, porque o conteúdo hoje está espetacular. Olha a nave que eu vim mostrar aqui para vocês. Tá demais, hein? Esse carro aqui tá bonito, olha só. Que bora. Olha só esse bora. Esse tá pesado, hein? Perfeito, né não, rapaziada? Vermelho. Você já sabe que eu sou apaixonado por vermelho, né? Olha só. Olha os detalhes desse carro. Olha isso. Perfeito. É bonito ou não é? Teto solar, ó. Tudo que tem de bom tá aqui, ó. Rico em detalhes. Rapaziada, a gente vai falar um pouquinho com o Leonardo a respeito desse carro. E aí, Leonardo? Tudo bom? Você tá bom? Beleza, você? Eu tô bem, graças a Deus. Cara, que bora lindo, hein? Isso aí, borinha básica, né? A gente brinca aí. Que é isso? Básico? E bora, cara, que a gente montou aí, realmente ele surpreendeu as expectativas, né? Aham. Essa cor dele é a... acho que é o maior atrativo do carro é essa cor, né? Que cor que é? Isso aí é o vermelho tornado. Vermelho, né, tornado. Da Volks. Aham. E... saiu em poucos boras. Sim. Tem, lógico, tem alguns, né? Mas, né, realmente é mais exclusivo ter nessa configuração. E a gente montou todo o projeto com base dele tentar ser o mais exclusivo possível, né? Sim. Então, desde a roda, aí as lâmpadas, a interna. A gente foi tentando deixar do jeito mais agradável aí para nós. Legal, Leonardo. Bora lá ver o bora. Bora. Bora lá. Leonardo, o que, que você tá usando de roda e suspensão aqui? Cara, eu uso de roda, entre roda e pneu, eu uso o Ling Long 215, perfil 30. Uhum. Roda do Jetta GLI europeu, né, 20. Show. Que também é um pouquinho mais difícil de ter, né? Suspensão eu uso bolsa e mangueira até bom. Certo. E módulo cilindro e o compressorzinho tudo HKI. E aí, essa altura não é pra rodar, essa altura é pra ficar parado. Aham. Uhum. Ela não dá nem pra rodar aí, porque tem os espaçadores que jogam ela pra lataria. Certo. Pra ficar paradinha, pra ficar numa posição bonita aí pras fotos e tudo mais. Aham. Uhum. Essa é a batida que eu tenho da suspensão. Show. Legal. Vamos dar uma olhada nessa interna? Bora. Dá licença aqui, viu? Fica à vontade. Tá ligado o farol? Não, tá desligado. O que é esse? Tem. É que tá com a chave. Voltou. Não tá mais. Vamos dar uma olhada nessa interna aqui. Ó, rapaziada. Bonito, hein? Carro completo, né? É. Sem ter o que falar. Olha só, rapaziada. DVD, Pioneer. Muito íntegro o carro. É novo. O carro é novo, gente. É novo. Olha só. Show de bola, né? Uma tem airbag também? Tem airbag. Airbag. Isso, tem airbag. É um carro que era muito completo, né? Mesmo da época. Sim. Ele 2008, mas ele saiu junto com o Passat, saiu junto com a Jetta, né? Então, ele não vem a configuração do carro popular. Sim. Mas acabou não vingando da Volks, né? Aí na interna a gente mudou algumas coisinhas, né? Forro de porta a gente trocou, né? Tirou de tecido e colocou de couro. Certo. Forro de teto também colocamos na cor preta, né? Ah, o forro do teto você mudou também. Mudei. Porque a Volks tem aquele probleminha crônico de soltar. Aham. A gente colocou ele tudo preto, então ele ficou com a interna toda preta agora. Olha, ficou legal, hein? Aí acompanha o... a gente trocou também a iluminação do painel, colocou branco gelo. Aqui, certo. É, aí quando liga ele fica tudo branco gelo. Aham. Deu um destaque com o preto, né? Interior de tecido, mas preservado aí, né? Sempre cuidadinho. Ó, oh, rapaziada, carro muito lindo. Cheio de detalhes, olha lá as lâmpadas. Tá a parte de trás, ó. Isso. Todas as lâmpadas do carro, tanto interna e externa, tudo no LED. Os PQP também, olha lá. Tem pros quatro, PQP, né? Tem, não, menos aqui. Isso, no motorista não tem. É onde fica o porta óculos, né? Tetão solar, isso aqui é um charme, hein? É isso. Topetinho bonitinho dele, hein? Show de bola. Vamos dar uma olhada nesse porta-mala, por favor? É Chapolin o apelido dele? É, ficou Chapolin, Bola Colorado. Bola Colorado é o Instagram dele, isso, né? Isso, Bola Colorado. Segue lá, rapaziada. Bora Colorado. Isso, bora.colorado. Aqui no porta-mala, a gente fez realmente ele um novo porta-mala. Então, certo. As laterais ficaram os dois caras preta, pra gente não perder o espaço. Aham. Uhum.
fizemos um novo tampão aqui pro step, né? Sim. Cilindro, compressor, tudo de inox, de alumínio, perdão. Aham. Uhum. Aí no mais, tentamos preservar o maior espaço, né? Aqui atrás dessa plaquinha aqui, eu mandei fazer, como a gente fez tudo na East Side, tanto a suspensão como o som. Tem aqui os dois módulos, vem aqui o mega capacitor, para tentar deixar o maior espaço, né, possível. Também todas as decorações, os LEDs, tudo no, na cor branca para dar um destaque, né? Show. Esse foi o porta-mala que a gente fez. O escapamento dele tá diferente também, né? Tá com escapamento esportivo. Não tiramos do original, né? Aham. Uhum. Tá até um ronquinho gostoso aí, ele é um carro 2.0, é um carro gostoso na estrada, né? Dá uma puxadinha, então. Sim. Liga lá pra gente escutar o barulho dele. Por favor. Aí, rapaziada, bem ronquinho, bem suave, ó. Nada muito exagerado. Exato. Né? É um esportivo bem suave, né? Isso, e ele fica pra fora do carro, barulho, então não atrapalha dentro do carro, né? Dá pra viajar tranquilo, sem dor de cabeça. Sem dor de cabeça nenhum. Legal. Tá lindo, hein? Valeu. Vamos dar uma olhada nesse motor aí? Bora. Olha só, rapaziada, o motor do Bora. Tá todo originalzinho aqui? Tá, a única coisa que tem de diferente do original é que a mecânica foi erguida, né? Ah, tá, você ergueu a mecânica. Antes de ele ser na suspensão a ar, ele era da suspensão fixa, né? Sim. Então a gente fez um trabalho pra poder rodar na altura que ele rodava. Sim. E aí fez ergueu a mecânica pra não ter problema, né? Legal. Foi feito longarina também, né? Isso, foi feito trabalho na época da fixa. Aham. Uh-huh. Agora, depois deu pra utilizar novamente, né? Por conta da altura e tudo mais. Legal. Show de bola. Parabéns pelo carro, viu? Obrigado, muito obrigado. Satisfação em ter esse carro no meu canal. Obrigado, velho. Parabéns mais uma vez por esse carro. Obrigado. Muito lindo. Tá perfeito o carro, viu? Obrigado, cara. Obrigado. Valeu. Obrigado. Ter atualização aí, vai ser um prazer gravar de novo esse carro, viu? Muito obrigado. Uma satisfação e um convite aí. Muito obrigado pelo convite. A gente tem vergonha de falar, mas faz questão aí pra ajudar todos. Né? Ah, mas tá bom. Obrigado. Você saiu muito bem. Valeu, irmão. Obrigadão. Valeu, querido. Abraço, viu? Com Deus. Obrigado. Valeu. Obrigado.